morrer. Olha, se vocês vão fazer tanto barulho, podiam pelo menos falar baixo. Que isso, Pernalonga? Você está perdendo a diversão. Olha o que vocês fizeram! Foi sem querer, Pernalonga. A gente estava só brincando de amarelinha. Acho que a gente deve ter errado. Não quer brincar com a gente? Não, e mesmo que eu quisesse brincar, não é assim que se brinca de amarelinha. Ai, com certeza também não é assim que se toca corneta. Olha só o que você fez com ele. Você magoou ele. Ele só estava tocando a corneta. Isso não é tocar. Isso é assoprar e bufar e derrubar minha casinha. Quem pensa que é? Da patrulha da música? Quem disse que você manda? Eu mesmo. Eu sou o líder porque eu sou o mais velho. 2 meses mais velho. Grande coisa. Ai, tá bom. Toma. Ô, Pernalonga. Sim, vovó. Eu tenho que pintar uma coisa lá em cima. Você poderia olhar os outros pra mim enquanto isso? Eu? É, você é o mais velho. Pode tomar conta dos outros um instantinho. É claro! Pode deixar, vovó. Pode deixar tudo aqui com o Pernalonga. Eu vou fazer algumas mudanças por aqui. É, eu sei disso. Eu não quero que ele tome conta de mim. Eu estou com você. Mas o que a gente vai fazer? A vovó mandou ele tomar conta. Ele não pode tomar conta de nós se não nos achar. Vamos! Tá bom, acabou essa história de amarelinha. Deixa eu ver. Um livro de colorir pro Frajola. Um belo novelo de lã pro Patolino desembaraçar. E para o Tais. Tais? Tais? Cadê todo mundo? É melhor vocês aparecerem. Eu sei que estão aqui, em algum lugar. Ahá! Ai. Peguei vocês! Não peguei. Agora escutem, eu estou no comando e o que eu digo vale. Então, o que eu digo... O que foi isso?